Existe uma pressão constante e quase silenciosa para sermos normais, para seguirmos o fluxo e fazermos tudo igual, para buscarmos o mesmo tipo de sucesso e de felicidade. Mas, e se a verdadeira sanidade morar justamente naquilo que chamam de loucura? E se a beleza da vida estiver escondida na coragem de ser diferente? De abraçar a própria esquisitice, a própria visão de mundo, mesmo que ninguém mais entenda? Houve um cara que não só entendeu isso, como transformou essa ideia em hino. Um filósofo disfarçado de roqueiro, um poeta da contracultura, um maluco beleza. E hoje, meu amigo, aqui no Café com Música, vamos mergulhar fundo em uma das canções mais emblemáticas de Raul Seixas, Maluco Beleza. Mais que uma música, ela é um manifesto, uma filosofia de vida encapsulada em poucos versos que ecoam até hoje, nos convidando a questionar: você está se esforçando para ser normal, ou aprendendo a ser você mesmo na sua mais autêntica e bela loucura? Raul Santos Seixas, nascido em Salvador em 1945 e falecido em São Paulo em 1989, transcende a definição de mero músico. Considerado um dos pilares fundadores do rock brasileiro, Raul era, em essência, um filósofo, um poeta, um provocador que utilizava a música como veículo para suas inquietações existenciais e críticas sociais. Sua obra, um caldeirão efervescente de rock and roll, baião, misticismo e filosofia, desafiou convenções e continua a reverberar intensamente na cultura brasileira. Desde jovem, Raul demonstrou um profundo interesse por literatura e filosofia, devorando a biblioteca do pai e questionando as estruturas rígidas da sociedade e da educação formal. Chegou a repetir a segunda série ginasial 5 vezes, declarando que a escola nada lhe ensinava do que realmente queria saber. Essa sede de conhecimento não ortodoxo o levou a explorar temas como metafísica, ontologia, psicologia e história, além de mergulhar no ocultismo de figuras como Aleister Crowley, influências que permeariam toda a sua produção artística. Sua carreira musical, iniciada ainda nos anos 60 com Os Panteras, atingiu o ápice na década de 70. Álbuns como Krieg Ha Bandolo, de 1973, e Gita, de 1974, o consagraram como um artista único, capaz de mesclar a energia crua do rock com a riqueza rítmica brasileira, enquanto suas letras, repletas de simbolismos e questionamentos, o estabeleceram como uma voz contestadora e mística. Ideias como a sociedade alternativa, um conceito de comunidade livre e autogerida, exemplificam sua busca por novas formas de existência e pensamento. É nesse caldeirão de rebeldia intelectual e efervescência criativa que surge Maluco Beleza. Lançada originalmente como compacto em 1978 e parte integrante do álbum O Dia em que a Terra Parou, a canção rapidamente se tornou um dos maiores hinos de Raul Seixas. O álbum, lançado em um período de ditadura militar no Brasil, já carregava em seu título uma carga de contestação e estranhamento, e Maluco Beleza emergiu como a síntese perfeita da filosofia raul-seixista. A celebração da autenticidade, da liberdade individual e da recusa em se encaixar nos moldes pré-estabelecidos pela sociedade. A força de Maluco Beleza reside em sua aparente simplicidade, que esconde camadas de significado e uma declaração filosófica potente. A letra, com poucos versos, constrói um universo de oposição e afirmação, um espelho da própria jornada de Raul Seixas e um convite à reflexão sobre os caminhos que escolhemos ou que nos são impostos. Enquanto você se esforça para ser um sujeito normal, fazer tudo igual. Logo nos primeiros versos, a canção estabelece uma dicotomia fundamental: o você
e o eu. Enquanto você se esforça para ser um sujeito normal e fazer tudo igual. Aqui, o você não é necessariamente um interlocutor direto, mas a personificação da norma, da sociedade que pressiona pela conformidade, pelo apagamento das individualidades em prol de um padrão aceitável, previsível e, por vezes, medíocre. O verbo esforçar é a chave. A normalidade não é apresentada como um estado natural, mas como um objetivo que demanda esforço, uma adaptação constante, talvez até uma renúncia. Eu vou outro lado aprendendo a ser louco, loucura total, mas na loucura real. Em contraposição direta surge o eu. Eu, do meu lado, aprendendo a ser louco, um maluco total, na loucura real. O eu lírico não apenas se diferencia, mas abraça ativamente o desvio. Ele está aprendendo a ser louco, indicando um processo consciente, uma escolha deliberada de trilhar um caminho alternativo. E não se trata de uma loucura clínica, alienante, mas de uma loucura real, autêntica, que reside na coragem de ser quem se é, mesmo que isso signifique ser incompreendido ou rotulado. É a rejeição da máscara social em favor da essência. Controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez, vou ficar com certeza maluco, beleza. O refrão é a explosão dessa filosofia, a síntese que se tornou um mantra, controlando a minha maluquez, misturada com minha lucidez. Vou ficar com certeza, maluco, beleza. A genialidade reside na justa posição de maluquez e lucidez. A loucura aqui não é irracionalidade cega, mas uma forma alternativa de ver e viver o mundo, que coexiste e é temperada pela clareza e pela consciência ou lucidez. O eu lírico não está perdido. Ele está no controle dessa mistura, navegando conscientemente entre a norma e o desvio, entre a razão convencional e a sua própria razão maluca. A expressão maluco beleza é a coroação dessa ideia. A beleza, valor e autenticidade nessa condição de aparente desajuste. É da afirmação de que a verdadeira sanidade pode residir justamente naquilo que a sociedade considera loucura. A repetição enfática, vou ficar com certeza, sela o compromisso inabalável com essa identidade. Esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir, por não ter onde ir. Os versos seguintes aprofundam a natureza desse caminho escolhido. E esse caminho que eu mesmo escolhi é tão fácil seguir por não ter onde ir. Há uma beleza paradoxal aqui. A facilidade não reside na ausência de obstáculos externos, pois o caminho do maluco beleza é frequentemente árduo e solitário. Mas a verdadeira facilidade aqui está na coerência interna. Seguir a própria natureza, o próprio chamado, torna-se fácil, porque é a única opção verdadeira, eliminando a angústia da escolha imposta. O não ter onde ir pode ser lido como a libertação das metas pré-fabricadas pela sociedade. O sucesso, status ou conformidade. O destino não é um ponto fixo, mas a própria jornada de autodescoberta e manutenção da autenticidade. É a filosofia do caminhante, não há caminho, faz-se caminho ao andar. Ecoando poetas como Antônio Machado, mas com a roupagem única de Raul. A música Maluco Beleza é a celebração da complexidade humana, que não se encaixa em rótulos simplistas de normal
ou louco. Maluco Beleza é o hino da liberdade individual. É um manifesto contra a tirania da normalidade e um convite a encontrar a beleza na própria e intransferível maneira de ser. Maluco Beleza transcende a categoria de simples canção para se tornar um verdadeiro manifesto existencial, um convite à introspecção e à coragem de viver autenticamente em um mundo que frequentemente prega a uniformidade. A filosofia encapsulada nesses poucos versos ressoa profundamente com aqueles que se sentem deslocados, que questionam as normas e buscam um sentido para além do superficial, que é exatamente o público que encontra refúgio e inspiração no universo do rock e na figura de Raul Seixas. O principal ensinamento da música é a valorização radical da autenticidade. Ao contrastar o esforço para ser normal com o aprendizado para ser louco, Raul não advoga pela insanidade, mas pela aceitação e celebração da própria singularidade. Ser um maluco beleza é ter a coragem de bancar as próprias ideias, gostos e visões de mundo, mesmo que divirjam do senso comum. É entender que a verdadeira loucura pode ser a tentativa incessante de se encaixar em moldes que não nos servem, abdicando da própria essência em troca de uma aceitação social, muitas vezes vazia. A loucura real de Raul é a lucidez de quem se conhece e se permite ser. Essa autenticidade está intrinsecamente ligada à rebeldia contra a mediocridade e a conformidade. A música é um grito de liberdade contra a pressão para fazer tudo igual. Ela desafia a noção de que existe um único caminho correto ou desejável na vida. O maluco beleza não se rebela por mero capricho, mas por uma necessidade vital de preservar sua integridade. É uma rebeldia filosófica que questiona os valores impostos e busca construir um sistema próprio, baseado na experiência individual e na busca por significado. A complexidade dessa filosofia se revela na ideia de controlar a maluquez misturada com a lucidez. Isso afasta a imagem do louco como alguém alienado ou fora de controle. Pelo contrário, o maluco beleza é alguém consciente de sua condição, que navega ativamente entre a sua visão única de mundo e a realidade compartilhada. Ele não nega a lucidez, mas a integra à sua maluquez, criando uma síntese pessoal e poderosa. Essa gestão consciente da própria identidade é um ato de profunda inteligência e autoconhecimento. Um equilíbrio dinâmico que permite viver de forma autêntica sem se desconectar completamente do mundo. Não somos obrigados a seguir roteiros alheios, nem de perseguir metas que não fazem sentido para nós. O caminho do maluco beleza é construído a cada passo, valorizando a jornada em si, a experiência presente, a coerência interna. É a aceitação do não saber, da incerteza, como parte intrínseca de uma vida autêntica e significativa. É uma filosofia de vida que exalta a coragem de ser diferente, a importância de questionar as normas, a beleza de integrar lucidez e loucura e a liberdade de construir o próprio caminho. Para Raul Seixas e para todos que se identificam com sua mensagem, ser um maluco beleza é a mais pura e bela forma de existir. Oh, meu Deus, maluco beleza é Jesus, é Nero que incendiou Roma, é Homero com aquela harpa cantando a sua loucura. Que mais?